Mister também devia estar cá fora, não é claro que fazer aí dentro. Deixa parada a bola, jogador. Não, senhor. Não sei se eu sou 43, tá? Eu sou 11, não sei se ele tem pulso de homem, tá vendo? Viste? Branco tem de acima, o meu pulso é maior que ele, provavelmente. Ele tá aí, aí. Fala aí com o Mário. Ele tá cachando, cachando. Não, vai até o lado. Eu falei com o Mário. Dá o vosso ministro, deixa ele, tem aí. Saiu? Fala assim, por favor, por favor, tá vendo? É isso que ele pode contar. Thank you.
grande. Fala a música, ó. Não, Thank you.
Foi um ótimo. Que é isso? Vamos fazer isso.
Onde é delícia? Que mais, mano?
Володя, підійди до дев'ятого, Володя. Thank you.
Eu acho que ela pode.